Bom, meus companheiros, hoje resolvi fazer aqui um vídeo de um casaco que, a meu ver, é bastante propício para este tempo primaveril que se aproxima agora e que estamos a atravessar. Temos aqui umas manhãs relativamente frescas e depois, durante a progressão do dia, o tempo vai aquecendo, mas ainda não vai aquecendo a temperaturas demasiado elevadas que não nos permitam andar com este casaco o dia todo. Este casaco, pá, vocês já devem ter visto aí pela descrição, tem uma nomenclatura um bocado estranha, a Speedy. Em determinados modelos põe assim umas nomenclaturas um bocado esquisitas. Eu vou abreviá-la por Speedy T162 Tex. Ou seja, eles têm aí. Opa, eu andei à procura até. Foi um bocado complicado, andei à procura aí umas imagens na net e tudo mais, tentar ver se ainda encontrava efetivamente este casaco à venda. E pá, encontrei em alguns sites, mas não sei se isto é um produto ainda continuado ou se a Speedy deixou de o fazer. Ou se lançou outro para, entretanto, substituí-lo. Eu penso que este casaco, pá, encontrei aí na net sensivelmente à volta dos 200 €. Pá, este casaco foi mais um daqueles achados na net. Pá, andava a pesquisar um casaco. Vocês já sabem que eu, por norma, para levar casacos para o trabalho, procuro assim situações mais descaracterizadas, que não me identifiquem logo com otário ou algo do género. E encontrei este casaco da Speedy, ok? Este casaco eu adquiri-o por sensivelmente 80 €. Ele tem proteções de ombros e proteções de cotovelos, ok? Na altura, pá, pesquisei e andava à procura de um casaco, pá, que fosse de verão, primavera, algo que nos desse para sair de manhã e regressar à noite sem grande stress de apanhar ou de sentir grandes diferenças corporais quando andava na moto. De manhã, por norma, uma pessoa sente ali um bocadinho mais fresco. À noite, quando eu digo noite, 5h30, 6h, quando saio do trabalho, pá, ainda está relativamente calor e com este casaco eu tolero bem o calor e aquele dito fresco do tempo primaveril, ok? Eu gostei bastante dele, porque é que eu vos digo, é bastante descaracterizado e parece um casaco relativamente convencional. Eu vou vesti-lo aqui para vocês verem como é que ele fica. A meu ver, parece um casaco bastante discreto. Eu tenho aqui as respectivas molas. Se vocês quiserem, por algum motivo, apertar mais ou menos. Tenho aqui um fecho, se vocês quiserem abrir, para vos dar mais alguma refrigeração. Tanto numa mão como na outra. E ele, ao contrário de outros casacos, não tem nada de sistemas aqui de abertura. Porque o tecido dele, eu não sei que tecido é este, mas isto parece-me quase daqueles tecidos. Embora isto tenha que ter certamente alguma resistência à abrasão, na eventualidade de queda, para vos dar aqui alguma resistência, se vocês forem no asfalto, para vos dar alguma resistência à abrasão, mas o tecido parece-me de tecido daquelas parcas ou corta-ventos que normalmente a gente encontra aí nessas lojas de desporto, quando queremos ir dar uma corrida e o tempo está assim mais ventoso. Este tecido parece um tecido efetivamente desse género, assim de parque ou algo do género.
É um tecido bastante fininho, não tem perfurações nem aberturas. Tem bolsos laterais com fecho. Tem ajustes só a nível da cintura. Ok? A nível aqui de braços não tem ajustes nenhums. Como eu vos disse, tem proteções já de cotovelo e de ombros. Eu, como vocês já poderão ter visto aí, eu tenho outro casaco da Speedy, que normalmente uso para inverno rigoroso. Também procurei dentro do segmento mais descaracterizado, efetivamente para levar também para o trabalho. Quando comprei esse casaco não trazia proteção de coluna. Comprei a proteção de coluna, a Speedy, essas proteções de coluna rondam uns 50 e poucos euros. A vantagem é que qualquer casaco que vocês tenham da Speedy, para não terem que estar a comprar uma proteção de coluna para cada casaco, por norma, por menos entre estes dois, eles são intercomutáveis, ok? Eu posso tirar do outro casaco e aplicar a proteção de coluna neste, que não há qualquer problema. De inverno, ponho a proteção de coluna naquele. Primavera, ainda não coloquei neste, mas irei colocar agora, futuramente, as proteções neste casaco. O que é que eu vos posso dizer mais? Ele tem um forro de rede. Tem aqui um bolso que nos dá para me colocar, possivelmente, uma carteira, um telemóvel. E tem um fecho para fechar e tudo mais. Ele não parece que seja... à prova d'água, ou seja, porque ele é tipo mesmo corta-vento, e é um casaco bastante, bastante confortável e que vos garante algum conforto térmico, tanto para o frio como para o quente. Okay? Ele de manhã não vos deixa entrar o ar frio ao ponto de vocês sentirem desconforto. Quando digo ar frio, pá, estou a falar sempre temperaturas nunca abaixo de 10 graus, ok? Porque abaixo de 10 graus aí vocês começam a sentir frio e tornam-se desconfortável. Mas hoje em dia, pá, agora começou a primavera, as temperaturas, caso não chova aí, as temperaturas pela manhã também devem fugir muito dos 12, ou seja, uma temperatura ideal a partir dos 12 graus. É uma temperatura que o casaco vos garante conforto térmico. A nível de calor, pá, até aos seus 22 graus, 23, o casaco tolera-se também bem. Okay? Até a máximo 25 graus o casaco tolera-se bem. A partir dessa temperatura, pá, o casaco, ou vocês abrem um casaco e andam com ele mais aberto, já vêm aqui as mangas, e mesmo assim, se o vento, porque há dias de verão, que, pá, mesmo a própria aragem é quente. E aí vocês não vão ter grande refrigeração no casaco, mesmo que vocês abram o casaco, vai vos incomodar. Para isso eu já vos mostrei aí outras soluções, tinha aí, que vos garantem mais refrigeração, que este não vos garante. Mas este, como eu vos digo, ao meio termo. O casaco, a meu ver, não é muito caro. Não sei se ele é descontinuado ou se ainda continua aí no mercado à venda. Possivelmente ainda terá aí no mercado à venda. Mas com outra designação ou com outro tipo de updates. Eu tenho este casaco também há cerca de um ano. Normalmente, opá, na altura, quando andava à procura, apareceu-me uma série de situações que, como eu vos disse, não comprei novo. Mas o casaco está novo, está impecável. As proteções deste casaco, eu posso estar enganado, mas acho que são nível 1, não são nível 2. Normalmente, estas gamas da Speedy ou como outras, tudo que seja muito abaixo, ou tudo que seja normalmente abaixo de 200 euros, por norma, são nível 1. Depois, casacos acima, já vão para outros preços, não é? Já trazem um nível de proteção superior. Nível 2. Mas é como eu vos digo, eu utilizo isto no dia a dia, ou seja, de manhã quando saio, depois quando regresso, uso Citadino, ou seja, acho que será um grau suficiente para o tipo, ou seja, a gente nunca vai a velocidades elevadas, ou seja,
apesar de tanto o acidente a velocidades elevadas como a velocidades reduzidas, pá, a probabilidade de uma pessoa se magoar é sempre elevada. Mas se for mais devagar, a probabilidade, por norma, é da gente se magoar menos. E acho que este tipo de proteções consegue garantir esse nível de proteção para este tipo de viagens mais citadinas. Ok? Pronto, este é o meu feedback deste Speedy. Estou muito satisfeito com ele. Se fosse hoje, voltaria a comprar, porque efetivamente é um casaco, pá, que, a meu ver, é relativamente descaracterizado. Não tem aqui grandes. Pá, não tem assim nada que possa apelar. Pá, é o casaco de motar. Não, passa, a meu ver, passa descaracterizado. Para quem segue aí os vídeos, já sabe que eu tento, sempre procuro equipamento, procuro, principalmente para levar para o trabalho, procuro o equipamento mais descaracterizado possível, mas com um grau de proteção, um grau de, para aquilo que eu procuro, bastante aceitável. E este foi mais um equipamento que eu comprei e tenho sensivelmente um ano, ele está impecável, não tem, pá, ainda não caí nenhuma vez, graças a Deus, não é? Mas que me proporciona tudo o que eu estava à procura e ainda continuo a desfrutar bastante deste casaco, porque gosto bastante dele. Para levar para o trabalho, é um casaco bastante leve, ao contrário de alguns casacos que são pesadões, este é efetivamente muito leve. Uma pessoa parece que quase nem tem nada, a não ser aqui as proteções, e estas aqui praticamente quase nem se sentem. Quando ando com proteção de coluna também passa um bocado à parte, um bocado ao lado. Por isso, pessoal, estou muito satisfeito com o casaco. Se vocês voltavam a comprar, volto mais uma vez a reforçar que aparecem aí muitas oportunidades na net. É uma pessoa, é uma questão de uma pessoa estar mais aberta ou estar mais receptiva a esse tipo de negócios. Porque eu sei que muitas das vezes as pessoas olham para este tipo de negócios e ficam um bocadinho de pé atrás porque nunca sabem como é que vai estar o equipamento. Principalmente agora em alturas de pandemia, pá, também evitar este tipo de contactos não é o mais propício, entendo perfeitamente, mas aconselho-vos a estar sempre atentos porque, e tentar estar mais receptivos a este tipo de ofertas, porque efetivamente há ofertas que são muito vantajosas para nós e para quem está a vender, como é óbvio, e como eu digo, ao contrário de uma loja, pá, que não estão tão receptivos a negociar preços porque eles têm aqueles padrões e não podem ultrapassar aquilo, só se forem quantidades abismais. Pá, este caso, vocês procurarem na net, pá, parece-me uma alternativa muito, muito fiável e muito viável, porque vocês têm o aspecto do preço, da qualidade e da capacidade de vocês de regatearem o preço e tentar ainda ser um negócio mais vantajoso para vocês, ok? Neste caso, o indivíduo que me vendeu não tinha faturas. Por norma, esse é um fator de escolha, que eu gosto sempre de ver faturas, mas, pá, neste caso não foi possível. Mas eu experimentei o casaco, pá, vi as condições do casaco, não foi compra logo da primeira vez, pá, porque não vos aconselho, vocês podem ir ver, mas não vos aconselho logo a fazer a compra. Chamemos-lhe estratégia de compra ou não. E depois, sim, numa segunda vez, quando fui ver a segunda vez o casaco, aí efetivamente conseguimos fechar o negócio. Pá, até à data estou muito satisfeito. Se fosse hoje, voltaria a comprar o casaco. Ok? Pá. Espero que tenham gostado do vídeo, subscrevam aí o canal, pá, espero estarem de encontro ao que vocês também anseiam ver, espero ir melhorando aos poucos, pá, ativem as notificações e continuem seguros, ok? Continuação, companheiros.